esse repertório foram pinçados de diversos espetáculos em festivais de jazz que a gente fez no mundo todo. Ivan Lins continua exportando sons e sonhos. Thank you.
Eu já faço música instrumental, assim, ocasionalmente, né? Eu gosto de fazer temas instrumentais, já tenho temas instrumentais gravados no mundo todo. E a banda Guanabara, na verdade, era a banda com quem eu trabalhava, já vinha trabalhando há muitos anos. Na verdade, a banda Guanabara me deu um grande presente de vida, né? Em se reunir, e eles agora querem seguir adiante, já estão estudando repertório para um segundo. Vai ser um negócio, eles e tocam muito bem, a turma é boa.
comecei como pianista de jazz bossa nova em 1965, 66, 67. Comecei a compor quando entrei para a universidade. Em 68, comecei a participar dos festivais universitários como compositor também. Até que começamos a perceber que os festivais universitários não davam continuidade a uma esperada carreira, né? Cuja projeção no festival sugeriria isso, né? E então nós, em 1970, resolvemos então nos juntar e fazer um movimento de cunho universitário, né? De compositores egressos dos festivais universitários, alguns ainda universitários, inclusive. E vamos fazer um movimento que chamou-se MAU, Movimento Artístico Universitário. Thank you.
Ribeiro faz a música instrumental brasileira sair na frente. A geração dele se vê às voltas com uma carga muito grande de informações. Em todos os setores da produção cultural, é preciso levar em conta a velocidade que está dentro das cabeças das novas gerações. No caso da música, não é assim. Luiz dispensa esse tom de seguir a maioria e por isso ele é reconhecido e reconhece o valor dos velhos mestres. Eu acho que o Ivan ele tem uma mistura muito rara, né? Tem essa coisa que eu não sei qual que é o nome, né? De talento, esse maneirismo, né? Um maneirista da música brasileira, né? É incrível, Somos Todos Iguais Essa Noite é um disco que começa com Quadras de Roda, que é quase com folclore. E aí você tem o Velho Sermão, que é uma história completamente do sertão. E quem toca aquele violão completamente regional é o Ivan. Ele toca muito violão nesse disco, né? Você tem Velha Palmeira, você tem um fado, você tem Qualquer Dia, né, que depois a Elis gravou lindo, você tem Choro das Águas, você tem cada coisa ali completamente eclética, né, e num disco como se fazia disco naquela época, que a gente tem que voltar a aprender, né, com unidade, com intenção, é como se fosse um filme do começo ao fim, né. Um, dois, três. We'll be right back.
Marcelo Martins. Marcelo Martins. Um jornalista à moda antiga, ainda bem. Vicente Adorno prefere se dedicar à história da música ao invés de se colocar a serviço de modismos. E poucos países oferecem uma produção musical de respeito. O Brasil é um deles. A prova disso está na preferência de mestres do exterior por artistas brasileiros. O Wesley Dilquiri falou, vocês podem reparar que a música do Ivan Lins é tão boa quando cantada, e melhor ainda quando é só tocada instrumentalmente, porque aí você percebe que tem muito mais riqueza e tal. Eu falei, puxa vida, não... sabe aquela coisa assim, o cara botou o ovo em pé para você, né? Aí eu comecei cada vez mais a prestar atenção no Ivan Lins, depois assim, não foi surpresa nenhuma para mim que o Ivan Lins, até hoje, passa mais tempo nos Estados Unidos e no Japão, por exemplo, do que no Brasil, né? Aliás, foi na verdade Paulinho da Costa que levou os meus discos na casa do Quincy Jones, encheu o saco dele, deixou lá um dia, ele não ouviu. Num outro dia, o Paulinho voltou lá para ensaiar alguma coisa e perguntou, você ouviu os discos? Ah, não, ainda não. Não, então pegou ele pelo braço, não, agora você vai ouvir. Botou e mandou, obrigou ele, ouvi na frente dele, Paulinho. O Quincy ouviu, caiu para trás, disse, quero falar com esse homem agora. E ligaram para mim, de lá, os dois. O Quincy falou comigo e me pediu, venha já para cá. Venha, pega as suas coisas e venha para os Estados Unidos. Thank you.
Depois que Elis resolveu gravar Madalena, que foi em janeiro de 1970, e ela gravou logo a seguir, e a música estourou, né? E estourou em setembro. É a grande madrinha da minha carreira. Seven.